Seja bem-vindo ao meu canal e no YouTube Criatividade e Experiência. Salve, salve, rapaziada. Pessoal, hoje eu vou passar uma dica legal pra vocês aí. Vocês que tem Uno, né? Que a tranca aqui, ó, é nesse formato. Vocês sabem que quando vocês compram essa peça nova aqui, ela é quem faz a tranca aí da fechadura da mala. E vocês olhando aqui, elas têm umas borrachas aqui, ó, de um lado e de outro quando é nova. Desculpa pelo áudio aí, pessoal, porque tá passando um carro aqui demais. Eu moro em beira de pista, mas eu não quero chegar aqui essas borrachinhas, ó, quando é nova vem uma aqui e vem outra aqui, ó, para que essa tranca aqui, ó, esses lados aqui da tranca, esses lados aqui, ó, tanto esse como esse, encoste aqui, ó, desse lado e desse lado na borrachinha que vem original de fábrica. Então quando essa borracha, pelo menos eu, né, nunca vi falar que troca só essas borrachas aqui, eu nunca vi. E tanto que o cara chega na loja e eles oferecem logo essa peça completa aqui, né, esse conjunto aqui para que você coloque para resolver seu problema. Que quando essas borrachas aqui se acabam, a mala fica batendo muito aqui, uma zoada muito feia, parece que vai se acabando tudo, né? Quando passa, principalmente em calçamento ou em rodagem de barro, em costela de vaca, o batedeiro aqui atrás parece que você tá derrubando um muro, picotando um muro. Então o que acontece? Eu nunca vi, né, ninguém fabricar, eu criei da minha cabeça. Eu vim aqui, eu tava vendo como é que eu podia fazer para tirar esse ferrinho daqui, mas esse ferrinho ele é pressionado aqui pela pressão da mola. E tem um lado dele aqui, ó, tem um lado desse ferrinho que se você imprensar ele, por aqui, ó, por essa cabecinha aqui, você consegue, olha, entendeu, ó, que tá desfocando a imagem aqui. Mas por aqui, se você imprensar ele, ele sai, entendeu? Mas também ele só coloca por uma posição só, entendeu? Ele só coloca pelo um lado. Você tem que botar primeiro. Esse lado aí, ó. Aqui, entendeu? Ó. Aí leva ele pro lugar. Mas isso aí você vai fazer já com a borracha que eu vou ensinar você a fabricar, entendeu? Pronto. Tá lá num canto. Então esse lado aí eu vou fabricar para vocês verem. Isso aqui eu já fabriquei, entendeu? A borrachinha aqui, ela já fabriquei para cá, entendeu? Esses dias eu tava na casa de um colega meu e ele me arrumou um pedaço desse negócio. Não me arrumou não, eu pedi, né? Porque eu falei, digo, mano, você não quer me dar esse pedaço aqui de borracha não? Ele só me leve logo isso tudo. Então eu aproveitei. E agora vendo aqui, ela é um tipo de um material bem macio, ó. E eu tô fazendo essa criatividade aqui, né? E passando para vocês também aí, para vocês tá se livrando de comprar uma peça dessa, porque eu acho que uma peça dessa aqui deve ser uns R$80 ou mais. Então eu vou estar ensinando a vocês fazer aí. Então, pessoal, com um pedaço de borracha aqui, ó, daquele material, né? Eu não sei se de sandália também dá certo, pessoal, eu não sei. Tô fazendo com esse material. Aqui eu vou já medir pelo que eu já fiz. Aí eu venho aqui, ó, corto. Se ficar maior, mas eu vou ajustando na peça. Pronto. Eu vou usar esse daqui, ó, que ele vai entrar aqui. Entendeu? Pronto, ó. Ele vai entrar aqui, pronto. Ele estando aqui já no lugar, aí você vai fazer o seguinte: chavezinha de fenda aqui para furar o buraco fora. Olha, a criatividade é quem nos ajuda, entendeu? Olha, saiu do outro lado aqui, ó. Saiu do outro lado, vocês estão vendo que a borracha tá presa. Só que eu vou pegar aqui
Só que essa mola não vai entrar no furo que a chave fez, entendeu? Não vai entrar, porque o furo é apenas a espessura do ferrinho que tá no meio, entendeu? É só a espessura do ferrinho que tá no meio, entendeu? Então não vai passar por esse buraco. Você tem que usar, você vai pegar aqui, ó, uma rebite desse aqui, ó, entendeu? E você vai tirar aqui fora. Aconselho você colocar aí aqui, ó. Aí você vai levar no fogo, entendeu? E acabar, você vai fazer disso aqui, ó. Cadê o buraco? No fogo você vai fazer disso, ó. Aí vai abrir o buraco para que essa mola aqui, ó, passe por dentro do buraco, entendeu? Essa mola, ela tem que passar dentro do buraco. Olha que ela não entra, entra só o pino, mas a mola não entra. Então eu vou fazer esse procedimento aí e volto já com vocês aí. Pessoal, eu vou tentar esquentar o isqueiro aqui, ó, e levar aqui na borracha rapidamente. Tem que dar um bom esquento aqui. Tô com o isqueiro aqui aceso, né? Que eu tenho que fazer esse furo aqui reabrir o furo para aquela mola poder passar. Com pequenas ideias você se livra aí de um bom dinheiro, viu? Pronto, vou ver aqui se ele já tá no grau. É só mesmo, olha aí. Ele já reabriu, ó, um pouco, né? Então é isso aí. Pronto, agora a gente vai tentar colocar aqui, ó, né? Vocês viram aí eu fazendo, viram o procedimento. É meio chatinho de colocar, mas colocar a gente coloca. Pronto, a mola já ficou aqui dentro, ó. Entendeu? A mola já tá, não entrou todo, mas ela devagarinho ela vai dando certo. Tá um pouco embaçado. Tá embaçado. Então pessoal, já com os calços aí de borracha no lugar aí, ó, vou estar demonstrando pra vocês aí que a mala ficou fechando de boa, né? Que até a zoada mudou da mala, né? Que não bate mais ferro com ferro. E resolveu meu problema aí, pessoal. Então se inscreve no canal aí, ativa o sininho, compartilha, deixa o like aí. Tá fazendo demonstração pra vocês aí. Até a zoada muda aí, pessoal.